Nunca pensei que suas habilidades fossem tão extraordinárias assim. Você de fato é o filho do nosso senhor. Então foi você o responsável pela ressurreição deste castelo? Sem dúvida. Eu sou o feiticeiro das trevas, Shaft. E acredito que esse mundo tem que ser purificado nas chamas infernais. Por que você enfeitiçou o Belmont e usou como uma marionete? O poder santificado dos Belmont sempre foi uma constante ameaça para o mal. Mas se eu pudesse utilizá-lo para os nossos fins... Os Belmont são a única defesa que a humanidade tem para se defender contra o mal. Foi por isso mesmo que transformei uma forte ameaça num poderoso trunfo. É uma pena que o seu plano engenhoso fracassou. Será mesmo? Veremos se seu tolo coração humano poderá suportar o poder das trevas! Impossível! Você não disse crer na purificação pelas chamas infernais? Então queime nelas por toda a eternidade. Ah, eu já cumpri com a minha missão. O Sr. Drácula irá punir toda a imunda corrupção da humanidade e reconstruir um novo mundo. Meu pai. Já fazem mais de 300 anos que não o via, não é, meu filho? Até parece que foi ontem. Honestamente, eu esperava nunca mais revê-lo na minha frente, pai. Por que você insiste em se aliar à humanidade? Por um acaso já se esqueceu o fim que eles deram à sua mãe? Acha mesmo que isso nunca deixou de me assombrar? Não. Só que não uso isso como motivo barato para buscar vingança. Quanta ingenuidade! Essa sua tola benevolência por eles é inútil. Chegou o momento de você assumir o seu lugar ao meu lado, na reconstrução de um novo mundo, comandado por uma raça superior. Drácula, pela alma de minha mãe, eu juro que vou destruí-lo de uma vez por todas. Behold my true form and despair! Oh!
Vá para o inferno, seu miserável! Finalmente a alma de minha mãe poderá descansar em paz. Isso é impossível. Como você pode me derrotar dessa maneira? Você já estava derrotado, desde o dia em que deixou o ódio consumir o seu coração. Ah, o sarcasmo. Pois o que aproveitará um homem se ganhar o mundo inteiro e em troca perder a sua alma? Evangelho de Mateus, capítulo 16, versículo 26, se não me engano. Me diga, Alucard, quais foram as últimas palavras de sua mãe? Hã? Que eu jamais deveria odiar as pessoas ou tentar feri-las, pois cada um já carrega consigo suas próprias cruzes nessa vida. Mas antes de partir, ela disse que sempre amaria o Senhor por toda a eternidade. Lisa, eu espero que possa me perdoar. Adeus, meu filho. Finalmente, está tudo acabado. Alucard, eu tô tão feliz em te ver vivo. Alucard, se não fosse pela minha maldita fraqueza, você não teria que ter destruído seu pai. Não se martirize. Eu tinha minhas próprias razões para confrontá-lo. Mas deve ter sido algo muito doloroso para você. Não foi nada fácil. Mas nunca se esqueça que a única coisa necessária para o triunfo do mal é que os homens bons não façam nada. Jamais me esquecerei disso. Mas e agora, Alucard? O que você pretende fazer? O meu sangue profano não pode se proliferar. Portanto, o melhor que eu tenho a fazer é desaparecer no véu da escuridão para sempre. Eu entendi. E por aqui me despeço de vocês. Adeus e até nunca mais. Alucard, espere! Você, por um acaso, não pretende ir atrás dele, Maria? Me perdoe. Mas eu não posso deixá-lo desaparecer da minha vida assim. Não se preocupe. Se existe alguém que pode salvar a alma torturada dele, esse alguém é você, Maria. Obrigada. Dê minhas lembranças a Nete e a todos. Pode deixar. Boa sorte, Maria.